Fala pessoal do YouTube, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e os quartos estão prontos, né? Passaram-se alguns ciclos, né? Estamos no 789, a base está muito estável, temos aí acomodações aí para mais pelo menos 2, 4, 6 duplicantes aí, depois dá para aumentar mais um pouco. Esses aqui são os quartos novos, né? O layout ficou assim, ainda não liguei o encanamento. Por enquanto ainda não é importante fazer isso, porque tô tranquilo ainda quanto à parte do banheiro, né? E vamos continuar aqui, expandindo essa base. Deixa eu só lembrar o que eu estava fazendo. Eu fiz aqui os quartos, né? Fiquei de fazer os quartos nesse episódio. Ah, lembrei o que foi que aconteceu. O foguete voltou. Inclusive, será que tem alguém dentro? Acho que não, né? Não tem ninguém dentro. Ele voltou e adivinha só, a pesquisa faltou um ponto de pesquisa para terminar a parte do motor a petróleo. Infelizmente, o tanque de oxidante, né? Eu vou ter que fazer mais uma viagem durante esse episódio aqui pra gente poder pegar mais dados. O único problema é que eu já peguei os dados dessa parte de baixo inteira. Esses daqui contam como mesmo, né? Esses dois aqui contam como mesmo. Já peguei todos os dados aqui, agora eu preciso nesse aqui, ó. Para eu chegar nesse aqui, eu preciso do outro tanque. Deixa eu fechar isso aqui. Eu queria mais, pelo menos mais um meteoro aqui, ó, pra eu conseguir finalizar a pesquisa, mas infelizmente não vai dar. Eu vou ter que diminuir a carga pra poder chegar mais longe. Na verdade, tirar esse aqui, né? Vou desconstruir essa parte aqui. Dá uma acelerada nesse aqui. Aí. Vou desconstruir essa parte aqui e fazer um tanque. Quanto eu tenho de aço? Cadê meu aço? 7 toneladas, eu tô com 7 toneladas de aço. Tem que fazer esse daqui, ó. Propulsora combustível sólido. Vamos ver até onde é que a gente chega com isso aqui. Eu vou tirar esse negócio daqui. Vou desconstruir ele. Eu vou colocar aqui um robô minerador. Ou do outro lado, né? Tanto faz. Deixa eu ver. Vamos continuar o processo de expansão dessa base aqui. Caramba, é logística. O minerador. Deixa eu colocar ele aqui. Ele consegue pegar aqui. O problema é a temperatura, né? Eu precisaria de metais melhores. Esse aqui tá aguentando com aço. Ele aguenta 275, não, aqui não vai dar certo. Deixa pra lá, desconstruir. Como demora pra construir um? Só que o Attila, ele não é muito bom de construção, né? Ó, ganhou um ponto só porque eu falei. Olha lá, subiu pra 1 agora ele. Vou construir aqui de volta. Temporizador de ferro. Como é que tá a minha produção? Minério de ferro, eu tô com 3 toneladas. Eu vou parar um pouco com a produção, porque eu tenho ferro, tenho 5 toneladas de ferro. Então, por enquanto, vamos dar uma parada aqui. Vou parar de colocar minério de ferro aqui, beleza. Chegou mais um duplicante. Aspirador de ar não construtivo e não construtivo. Caramba, dois não construtivos, é embaçado, né? Ficou difícil rejeitar. Por que não tá entrando mais oxigênio aqui nesse sistema? Tá mandando tão pouco oxigênio pra base. Minha base tá ficando grande demais pra esse sistema aqui de oxigênio. Eu tô mandando oxigênio pra lá, pros quartos, mandando pra tudo quanto é canto. Deixa eu ver como é que tá ficando isso. Ó, começando a faltar oxigênio. Eu tô precisando de outro. Precisando de outro sistema de geração de oxigênio. Aquele lá já ficou extremamente obsoleto.
Não é nem que ele não dá conta da base, ele dá conta da base esse sistema aqui, mas o problema são os trajes. Os trajes são o problema. Tenho bastante cogumelo frito, tenho bastante carne. Como é que tá a produção de comida aqui? Tava meio bugada a produção de comida, não tava produzindo automaticamente o churrasco, eu tive que pôr 99 aqui para ser produzido. Mas parece que agora vai. E a parte aqui da pimenta coquinha, eu fiz aqui mais uns. Mais alguns locais de plantio. Pimenta coquinho. Mas eu não plantei ainda. Né? Cada planta aqui vai gerar 4 kg de pimenta coquinho. Por enquanto eu acho que isso aqui tá bom. Por enquanto eu acho que isso aqui tá bom. Ó, como é que ficou aqui a parte da. A água tá saindo daqui a 36 graus, então tá tranquilo. Pra bater, construiu lá o foguete, deixa eu ir lá ver. Então, a produção de pimenta coquinho tá de boa. Aqui depois eu vou mexer nessa parte aqui. Por enquanto eu não tô preocupado com água. Fechar isso aqui. E ele tá aguardando oxilito. E ferro. Não tem nada por enquanto nele. Foguete. Vamos mandar aqui o oxilito. Fechou a porta, beleza? Aquele oxilito lá que eu tô guardando faz tempo. Onde que ele tá mesmo? Eita, a base tá enorme. Tá aqui, ó. Vamos entrar por aqui. Cava aqui. E aqui ele cava. Isso, beleza. De um lugar pra pôr esse oxilito. Deixa eu ver aqui. É, na verdade eu posso pôr aqui dentro, né? Desse reservatório aqui, não tem problema. Vou pôr aqui oxilito. Minério consumível. Oxilito, prioridade 9. Pra não ir perdendo o oxilito que vai saindo. Tô escavando lá. Os caras são bravos. Dá uma olhada aqui como é que tá. Profissões, vixe Maria, todo mundo tá 100% já. Astronauta, já pode ser astronauta também, mas por enquanto não. Vamos manter aqui nas profissões básicas. Dentista. Todo mundo tá 100% já. Até o Rodrigo pegou 100% lá de astronauta. Deixou um tempão o jogo rodando sozinho, tá? Fui fazer outras coisas e aí. Ó, engenheiro de traje, mineiro experiente, aprendiz de mineiro, primeira opção que tiver aqui, arquiteto sênior, tudo vai fazer diferença, tá? Aprendiz de mineiro, zelador, peão. Beleza, sempre bom fazer a rotação. Beleza, aqui vai ter bastante oxilito. Eu marquei o foguete, vamos ver. Ctrl 1. Ai caramba, Shift 1, Shift 2, Shift 3 lá em cima. Depois eu vou mexer aqui. Shift 2. Já tem ferro. Já vamos mandar o astronauta pra cá. Vai ser o Rodrigo. Vamos ver aqui. Beleza, estou pegando oxilito já. Como é que tá aqui a parte do 2, 4, 6, 8. 2, 4, 9, 10, 11, 12, 13. E ainda cabe mais 3. Ok. Tem que buscar esse material aí. Estamos no leite do leite. Eu queria explorar esse restante de mapa aqui, ó. Pra eu fazer isso, eu quero fazer um negócio diferente aqui. Pra eu não ter problema aqui com essa parte dessa exploração desse lado aqui, eu vou fazer. Eu vou isolar a passagem pra cá.
Vou isolar a passagem pra cá. Construir aqui blocos adiabáticos. Aqui e aqui. Vou lá aqui, ó. Aí, beleza. É aqui. Essa fumarola aqui eu não vou abrir, essa fissura, quer dizer, eu não vou abrir. E aqui eu vou conseguir trabalhar toda essa parte aqui. Talvez isolar aqui embaixo aqui também. Isolar aqui também. Até aqui. É o limite ali da... Caramba, nasceu muito bicho do óleo fumegante aqui. Sozinho. Temperatura 216, tá bem quente aqui. Vamos ver lá o oxilito. Tem uma tonelada de oxilito. Aqui já tenho 400 kg. Eu acho que vai dar pra fazer todas as viagens necessárias com o oxilito daquele lugar, porque eu não precisar fabricar oxilito. Quando você tem essa estrutura aqui no seu mapa, acaba aqui. Você tem essa estrutura aqui, esse espiral de oxilito. Normalmente você não precisa fabricar oxilito, normalmente. Beleza, produção de... Como é que tá minha produção de plástico? Quanto eu tenho de plástico? Eu tenho 105 toneladas de plástico, tá bom já de plástico. Vamos remover essas hangárvores aqui. Fala nisso, eu não tô vendo mais o meu vagalume. Será que eu matei o meu vagalume? Deixa eu ativar essa estrutura e desativar essa. Aí, parar com esse negócio de ficar escovando o dreco. Tem 105 toneladas já. Se caso precisar de plástico... Provavelmente não, 100 toneladas de plástico é muita coisa. Caramba, agora onde é que tá meu vagalume? Deixa eu olhar no painel aqui de iluminação. Não, não. Ih, rapaz. Acho que eu matei meu vagalume radiante. É. Morreu. Caramba, como é que eu não vi isso? Apesar que eu desabilitei a estação... Por que eu desabilitei a estação do vagalume? Eu não lembro. É, só tem a iluminação ali da lâmpada e da impressora. Caramba, perdi meu vagalume. Talvez a gente encontre... Na verdade, não perdi. Eu posso pegar no espaço, né? Tem vagalume no espaço, né? Vamos lançar esse foguetão. Abrir aqui a comporta, o pórtico, né, na verdade. Qual que é a distância que vai esse foguete? Ele só tá indo 8 mil? Não, pera aí, não entregaram ainda tudo, né? Entregaram. Ih! Fazer mais um. É que estranho, antigamente dava pra ir no segundo planeta com o motor a vapor e o propulsor. Será que eles mudaram as contas? Agora eu fiquei em dúvida. Deixa eu ver a propulsão aqui. Propulsão sólido, 4 toneladas, combustível total 400 kg de ferro, 400 kg de oxidante,
Massa seca 3.200, propulsão total. Pera aí, ah, tá sem vapor. Não, não precisa desconstruir não, tá sem vapor. Tem 100 gramas de vapor. Ativar o bicho aqui. E rapidinho vai fazer vapor. Como é que eu tô vendo que tem uma coisa errada? Limparam tudo aqui, ok. Estão construindo já aqui. Aqui já começaram a construção daqui. Tem que ficar esperto se ninguém ficou preso aqui. Deixa eu ver. Não, não tem ninguém preso aqui. Acelerar um pouco o jogo. Aí. Caramba, eles colocaram terra aqui também. Não era pra ter terra aqui. Aí. Nem limo. Aí. Olha o oxilito só ali. Vocês pegaram tudo aqui. Mais um pouquinho ainda. Fez vapor ainda? Como é que tá a temperatura dessa água aqui? Já vai subir o vaporzão já. É só aqui no canto chegar a 99.2. 99.1 dessa vez. Pronto, tome vapor. Posso fazer um retorno aqui pra esse vapor, né? Fazer um retorno aqui para esse vapor. Deixa eu ver. Não, deixa assim mesmo. Vai encher rapidinho. Ok, estão construindo aqui toda essa parte aqui de baixo. Depois que ele finalizar toda essa parte aqui. Acelerar aqui. Quero dominar todo o lado direito do mapa aqui antes de ir pro lado esquerdo. Aí sai limo daqui, hein? Eita! E oxigênio poluído, né? Tem que preparar essa parte de cima aqui, porque esse oxigênio poluído vai subir inteiro. E essa água aí eu quero que ela desça mesmo. Quero que ela vá lá pra baixo, essa água aqui. Que misture, todas essas águas aqui se misturem aqui embaixo, aqui, ó, nesse leito aqui. Ó. Poderia construir até a lava, né? Até aqui o... É, isso aqui dá pra ver depois. Por enquanto vamos focar aqui no, nessa limpeza aqui depois, né? Não durante a gravação, é claro, porque ninguém merece ficar vendo duplicante cavando isso aqui. Mas vai demorar. Essa vai demorar, porque eles vão todos com o traje. Vai ser bem demorado. 160 quilos, qual a distância que tá indo? Propulsão total, atualmente 10 mil. Tá. Vou aguardar. Não tá chegando oxigênio suficiente aqui, ó. Que a prioridade é dos trajes de voo. E aqui tá saindo a água do... eu vou fazer mais um desse aqui, eu vou fazer lá em cima. Deixa eu ver como é que eu fiz aqui. Infelizmente não tem blueprint, né? Eu vou fazer um igual a esse aqui, só que sem automação. Automação não é nem necessário. Deixa eu ver, fazer ele mais ou menos. Mais ou menos não, vou fazer aqui com certeza. Ou eu faço a água por baixo? Esses blocos aqui eu não consigo fazer mais, né? Esse streaming tile aqui. Eles já não fazem mais parte, né?
Não tem mais eles aqui pra ser construído. Então isso aqui agora virou objeto raro no jogo. Isso aqui virou objeto raro no jogo. Eu acho que eu vou fazer o contrário. Eu acho que eu vou fazer o reservatório de água primeiro. Fazer o reservatório de água primeiro e depois a... É. Fazer a geração de oxigênio em cima do reservatório. Eu acho que é mais... mais viável. Mais eficiente, na verdade. 2, 4, 6... Essa altura aqui tá bom, eu acho. Enquanto isso, vai enchendo lá o foguete. Os caras tão... trabalhador mesmo. Aqui de mais oxigênio. Pra falar a verdade, esse oxigênio eu não preciso nem resfriar. Eu posso deixar ele só pros trajes. Eu não preciso de resfriar esse oxigênio. Tô vacilando. Não preciso disso não. Só vou isolar mesmo. Vou isolar, eu não preciso de resfriamento nesse oxigênio que eu vou produzir aqui. E daí, meu filho? E aqui... Vamos construir aqui a célula eletrolítica. Isso aqui vai ser o nosso oxigênio para os trajes somente. Onde que é aqui o meio? Caramba, tá longe esse negócio. Vai ser aqui. Fazer exatamente o que eu fiz ali embaixo. Duas bombas. Mais duas células e depois mais duas bombas. O que eu posso construir aqui? Putz, tem uma pimenta coquinho bem aqui. Ué, por que eles não estão construindo isso aqui? Não tenho mais minério de ferro? Com 700 kg de minério de ferro, olha que beleza. Eu acho que eles não conseguem pegar. Faz de amálgama de ouro. Pronto, não seja por isso. E as bombas eu vou colocar um quadrado pra cima. Aí, beleza. Tá o foguete. Eu já posso desligar. Cheiaço. Mapa estelar. 22 mil, é isso mesmo. Dá pra chegar no segundo asteroide. As contas não estavam erradas. O que falta pra decolar o foguete? Astronauta. Ué. Estranho? Olha pro pórtico, ele entra agora. Isso aqui, ó, para eu resolver esse problema aqui. É uma coisa meio que simples de se fazer. É só eu construir um retorno pra cá de novo
e colocar um sensor para desligar. É, infelizmente não tem, eles não colocaram automação nos motores, né, ainda. Mas eu posso fazer um retorno, eu coloco um sensor aqui. Uma memória alternada, na verdade, com um sensor para dar o reset, para desligar os aparelhos. Não, o source para desligar quando passar o vapor. E aí ele só vai resetar de novo quando ele vai ligar outra vez. Quando eu ligar essa peça aqui. Não, dá pra fazer um esqueminha melhor aqui. Mas não no vapor, depois a gente vai fazer depois com outro combustível. Com o vapor, não. Vou fazer um esqueminha pra não ficar quebrando os canos. Meu, você não quer ir? Tá bom, então o Felipe vai. Fazer isso aqui. E já fecharam tudo aqui. Ótimo, tudo fechado. Esse leito de rocha aqui eu vou manter. E aqui dentro, meu amigo, vai ser a farra do boi. E aqui a gente vai começar a arrebentar tudo. Mas eu acho melhor começar por esse lado aqui, ó. Manter esse leito aqui. Começar por esse lado aqui. Aos poucos a gente vai abrindo. Não tem problema. Puxa pra cá. Abre aqui. Mapa estelar. Espera mais um pouco. Boa. Decolar foguete. Embora. Não decolou? Rapaz, parece que não decolou. Aí, boa. Como é que ficou a temperatura aqui? Até que não esquentou tanto. Achei que ia esquentar mais. Fechar lá agora. Os gases são importantes. Parece que as portas fecharam em tempo diferente. Parece não, elas fecharam em tempo diferente. Ok. Foguete lançar. Ih, rapaz, ó. Bugada. E aqui eles começam o processo de abertura aqui. Deixa eu puxar um pouco mais pra cá a câmera. Lá. Aí. Por enquanto, até aqui. Eita, soltei o negócio bem na hora que carregou para passar de ciclo. Foi uma beleza. Enquanto é isso. Bom, conforme for caindo as coisas lá embaixo, vou abrir aqui.
aqui. Aqui. Aqui. Usei o Alt S, tá? Pra conseguir escavar aqui no canto sem ser atrapalhado. Abrir aqui. E aqui. Beleza. E aqui não. Eu vou fazer o seguinte, eu já vou pôr aqui pra... quando eles chegarem aqui, já iniciar o processo de isolar essa fumarola aqui. Então já vamos fazer assim, ó. Como eles vão vir sempre por cima, então aqui eu posso fazer isso. Vou deixar... não precisa de escada aqui. Aqui, deixar essa altura aqui. Caso fique água poluída aqui dentro, paciência. Eu já quero fazer isso já pra não ficar vazando esse vapor aí, que aí depois eu faço o esqueminha aqui da água. Eles vão trabalhar agora, hein? Como é que tá aqui a viagem? 21%. Pegou mais um dupe, vamos ver. Não construtivo, caipira. Aí não dá, sem atlético não dá. Essa altura aqui não dá não. Essa parte aqui eu já posso remover já, porque aqui eu já tô trazendo, ó, resfriando água aqui embaixo. Já tô resfriando a água aqui embaixo já. No caso, a água aqui tá a 1.6. Tá mantendo essa água fria aqui um tempão. Esse cano aqui sai. Isso aqui era o removedor de carbono antigo, né? Eu posso colocar mais coisas nele, a pimenta coquinha. Por que eles não estão pegando a pimenta coquinha? Acho que não tem oxigênio aqui para espaçar. Preciso fazer logo essa parte aqui. Minério de ferro, por isso que não está construindo. Bomba de gás, mais uma aqui. Vamos expandir esse negócio aqui. Eu não preciso fazer outra usina de hidrogênio. Como é que tá aqui meus reservatórios de hidrogênio? Ih, rapaz, tá enchendo. Tá enchendo, mano. Não adianta, o bagulho é difícil. Putz. É muito fácil produzir energia nesse jogo. Principalmente com essa quantidade de água abundante que eu tenho. Caramba, vou ter que entrar aqui só pra tirar essa pimenta coquinha. Tá. Eu preciso aqui de pelo menos... eu preciso de uma linha de 2K aqui. Tem alguma linha de 2K disponível? Com certeza. Aqui uma linha de 2K, pode ser daqui. Rapaz. Beleza. Pontes, tem que pôr a ponte agora, senão depois eu acabo esquecendo. Vou passar a produzir o oxigênio para os trajes de maneira dedicada agora. E eu não preciso nem resfriar mais. Tá o foguete. 42. Por que eu não tô abrindo isso aqui, né? Abre logo tudo, pô.
Vai essa água descer mesmo? Ah, tá. É que se eu abrir aqui... Lembrei. Lembrei. É que se eu abrir aqui, eles não entram na água com o traje. E aí pode formar poças que eles não vão conseguir acessar. Beleza. Tá quente aqui dentro, hein? 150 graus. A plantinha do frio, ó. Tá segurando bem aqui, ó. Esse esqueminha aqui, ó. Da saída. Plantinha do frio tá segurando bonito aqui, ó. Tá menos 3. Show de bola. Do lado aqui de fora tá 122 graus e aqui dentro tá menos 3. Tá mantendo muito bem a temperatura. É essa aqui que tá dando ruim, né? As da água quente aqui no chão. Vou ficar essa água aqui. E aqui eu tenho que fechar também, porque vai esquentar de baixo pra cima. Isolar, isola direito. Beleza. Caramba, eu vou ter que liberar mesmo aqui a passagem, senão eles não conseguem ir lá embaixo. Por isso que não tá pegando a pimenta cor. Vou ter que liberar aqui, mesmo que dê problema. Vou desativar aqui. Eles têm que ir lá embaixo da pimenta coquinha, senão ela vai começar a estragar. Então precisa automatizar esse processo da pimenta coquinho. Temos muita carne ainda. Tá produzindo churrasco à vontade. Saiu areia aqui. Entrou areia literalmente. Tá. Eu vou pôr o filtro aqui dentro já. Filtro. Aqui assim. Eu vou puxar hidrogênio. É, pode ser aqui. Aqui. Agora eu tô com 20 toneladas de ferro. De minério de ferro, desculpa. Vamos continuar puxando essa parada aqui, mano. Toma alguma de ouro. Você vem pra cá. Você aqui. Tubulação. Agora tem que ser a de abaixo, agora não tem jeito. Pra cá. Pra cá. Um quilo. E aqui nós vamos sair com o hidrogênio. Como o hidrogênio vai ser em baixa quantidade, eu posso puxar por um tubo só. Vamos ver até onde eu consigo ir com isso aqui. Tenho quase certeza que eu consigo encontrar o duto de hidrogênio por aqui. Se eu plugar aqui, ele vai filtrar de novo o hidrogênio, o que não é problema nenhum. Inclusive é muito bom. De bola. Entra aqui. Eu passei os fios lá sem plugar o filtro, né? Entra aqui. Escaldando. Falei, sabia que ia dar problema. Estão indo fazer petróleo, né? Estão indo fabricar petróleo. É isso mesmo. Como é que tá a temperatura aqui? Vou proibir o acesso pra lá por enquanto. E você... Vem pra cá de novo. Não é pra ninguém descer aí não. Não por enquanto. Como é que tá meu petróleo aqui? Minha fabricação de petróleo. Aqui, ó, escaldando, ó. Se machucou bonito, hein?
Tá, já construiu o que tinha pra construir ali, agora pode ativar de novo isso aqui pra não descer sem... Eu vou fazer o seguinte, como eles estão indo muito pra cá, eu vou proibir a passagem pro lado de cá. Vou ver onde tá o foguete. 88. Eu vou proibir a passagem pro lado de lá. E agora eles não vão mais gastar tanto oxigênio ali nos trajes. E agora eu tenho que curar quem se machucou, né? Nem lembro, tá minha... aqui as marcas. Vitais. É o Breno. Pronto, só o Breno se machucou. Aqui, meus filhos, tem um monte de coisa pra vocês fazerem aqui na base. Vocês estão indo lá do outro lado, para com isso. Ok, agora aqui eu tenho duas saídas de oxigênio de 1 kg. Lá em cima eu não preciso me preocupar por enquanto. Por enquanto, o mais urgente... Aqui vai sair oxigênio. Quente. Vai vir para esse sistema aqui, ó. Não tem problema aqui, porque aqui não volta e para lá não tem saída. Para lá só são trajes. Ok, aqui vai suprir. Esse aqui vai suprir com certeza esse sistema aqui desse lado. E do outro lado... Eu preciso subir... Cá. Depois eu vou ter que mexer lá em cima, não tem jeito. É, aqui eu tava produzindo oxigênio pra cá mesmo, né? Mas... voltar a fazer isso aqui. E aqui eu deleto até aqui. E aqui eu tenho que pôr uma ponte. Pra dar o retorno. Eu gastei quase toda a minha rocha ígnea. Para filtrar hidrogênio. Aí, fiz minério de ferro de novo. Muito bom. Chegou mais um dupe aqui. Ixi, o foguete. 98. Corre, corre, corre. Paz. Que susto. Ih, caramba, uma porta travou. Putz, quebrou o cabo ali. Fiz na hora, mas, infelizmente, tungstênio. E fecha de novo isso aqui. Muito bom, continuar a pesquisa. Você pode sair daí. Falta muito bugado o traje, né? Olha isso. Eu proibi a passagem, então eles não vão conseguir pegar os dados para pesquisa. Vou ter que autorizar de novo. Está aqui a parte da produção. Ok, aqui tá tudo certo, tudo certo. Só preciso entrar com a água.
água quente. Onde eu tenho água quente? Eu tenho aqui, né? Tem uma fumarola aqui, né? Onde é que ela tá? Aqui, ela tá dormente. Tá, mas ela tá trazendo a água pra cá. Na verdade, eu tenho dois pontos, né, de saída, né? Eu tenho essa daqui. Esse cano aqui tá levando água a 40 graus. Ah, eu posso pegar o encanamento do banheiro? Não tem problema. Eu sempre tenho água quente aqui. Mas peraí, se eu pegar água do banheiro pra cá, especificamente pra essa fumarola aqui, o oxigênio vai concentrar com germes, tá? Produzir oxigênio com germes não tem problema, porque eles morrem. Mas se ele ficar muito concentrado... Caramba, os caras já tá tudo 100% aqui. Mas se ele ficar muito concentrado o oxigênio dentro do traje, os duplicantes infectam, tá? É, com oxigênio dentro do traje. Agricultor... Então tem que tomar muito cuidado com isso. Então a água que eu vou usar vai ser essa aqui, ó, do removedor de carbono. Eu tenho mais uma fumarola para pegar água aqui, ó. Já já eu chego nela, então tá tranquilo. Ninguém foi pegar ali o negócio para fazer a pesquisa, né? Esperar a boa vontade deles. Deixa eu ver. Essa água aqui, ó. Essa água aqui. E essa mesma água aqui. Tem que ser aqui então. Certinho. Um pouco longe, né? Certinho. Ok, aqui já tá tudo certo. Vamos limpar aqui dentro. K9. Fazer essa limpeza aqui rapidamente. E um duplicante, vamos ver. De Atlético, 4 de Atlético, bexiga pequena, aprendizado. É bom que ele vai subir rápido aí nas. Tá bom? Construir e operar. Pode vir, Ariel. Você vai pra Office Boy. Gente, vamos fazer a pesquisa? Por favor. Faltou a ponte aqui, né? Aqui, isso. Os quartos estão prontos. Quando ele quiser ir no banheiro, ele vai. Faltou o encanamento desse banheiro aqui, mas eu não tô com pressa ainda pra fazer não. Esse encanamento aí não... Não vai me afetar não tão rapidamente. Bom, tem bastante trabalho pra eles agora. Será que aqui entrou em dormência? Tá dormente. Putz, eu fui ver agora no final do episódio isso. Tá, vai ter que ficar pra próxima de novo aquela fumarola. Tô com coisa mais importante. Você vai pegar os dados aí, por favor?
eles consertaram lá em cima? Ainda não. Construíram o cabo? Cabo construíram. Quero consertar agora, só porque eu falei, caramba, 200 graus aqui em cima do vapor. Ué, por que que tá aberto isso aqui? Foi eu, né? Nem lembrava. É aqui que senão fica passando essa temperatura. Apesar que aqui dentro tá mais quente do que lá. Não, não tá. Tá um pouco. Tá quase a mesma coisa. Uma rola de hidrogênio ali em cima. Tudo certo aqui. Liberei aqui para eles pegarem o banco de dados, mas tá difícil, viu? Só fazem o que quer mesmo. A fase tá bem pesada. Tá indo bem, mas tá bem pesada. Ó, mandei limpar aqui essa parte toda aqui, ó. Ninguém veio limpar. Ó, os negócios estão aqui, ó, para ser colocado aqui dentro, estão indo lá embaixo. Caramba, tinha arenito aqui ainda. -94 graus. Já isso aqui vira tudo vapor. Não vai aguentar essa temperatura que tá vindo de cima. Aqui, ó. Aqui tá 114, 100. Eu acho que já vira terra. Esse limo aqui já vai virar terra. Tá quase chegando na minha base isso aqui. Tem bastante coisa para fazer. Deixa eu ver. Aqui tem trampo, hein? Eita! Aí uns 300 ciclos aqui. Produção de oxigênio vai começar a mandar para lá. Aqui nós já temos. Ah, limparam tudo aqui. Agora sim, agora estão trabalhando direitinho. Finalizado, aqui é uma linha de 2K. Vai alimentar tudo isso aqui. Não vai, porque eu não coloquei fio nesse último. Agora vai. Eu vou fechar um lado aqui para ir adiantando. Certo. E agora aqui e aqui. Vê que alguém vai entrar por aqui para construir aqui, ó. Vamos ver. Falei. Meu amigo. Certeza que entra alguém. Os caras são burros mesmo. Deixa eu ver. Aí, tá seguro agora. Agora ninguém consegue entrar. Caramba, olha o tanto de oxigênio poluído que juntou aqui em cima. Não ia precisar não, mas vou colocar um desodorizador aqui. Ficaram chique. Com esses canos aqui. Vou acelerar todo esse processo aqui. Aqui. Esse
ficam pulando as coisas em vez de fazer tudo numa linha só. Ficam pulando as prioridades. Construir o tubo que liga aqui, o hidrogênio. Acho que já, o de hidrogênio, acho que ele já... Já, o hidrogênio tá pronto. Mais. Aqui e aqui deleta. Beleza. É isso aí. E finalizar esse episódio por aqui. Tem bastante coisa para eles fazerem até o próximo episódio. É, essa base aqui, provavelmente eu vou lançar um episódio dela toda segunda-feira, tá? Porque ela vai ser bem lenta a evolução dela daqui pra frente, tá? Estamos no ciclo 800 aí, vamos ver onde é que vai parar essa brincadeira aqui, onde é que vai terminar essa brincadeira aqui, beleza? A gente se vê no próximo episódio. Vocês vão ficar órfãos dessa base aqui por algum tempo, mas ela tá super funcional. Como eu fiquei com poucos duplicantes, era pra eu estar com uns 30 duplicantes, tá? Nessa base aqui, pelo menos. Eu só tô com 14 por enquanto. Mas a gente vai dar uma resolvida nisso aí, logo mais. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!